Olá meninos e meninas, tudo bem? Bem-vindos ao canal Peter Toys! Eu sou o Peter e nesse vídeo vou mostrar pra vocês uma grande descoberta que eu fiz aqui nos Estados Unidos. Galera, como vocês sabem, estou gravando vários vídeos das minhas rotinas aqui em Orlando e também mostrando pra vocês os brinquedos que eu estou comprando aqui nas lojas. Que eu já sabia que existia Our Generation Meninos, é verdade, eu já sabia que existia. Mas que eu ia encontrar nessa viagem e ia finalmente conseguir comprar, isso pra mim foi novidade. Bom, por quê? Porque eu fui em várias lojas de brinquedo e eu só encontrava as meninas Our Generation e também todos aqueles acessórios incríveis que tem na coleção. Só que aí eu ficava pensando, ah, eu já tenho bonecas Our Generation, não preciso comprar mais uma, né? Eu tenho uma loira, tenho uma ruiva, uma morena e uma negra. Eu acho que eu tenho mais uma loira, na verdade eu tenho duas loiras, tenho a surfista e tenho a cientista. Então eu tenho cinco. Daí eu fiquei pensando, ah, eu já tenho, por exemplo, uma de cada, assim, com cor de cabelo diferente e tal. Acho que não preciso de mais uma, né? Mas eu queria muito menino, mas nem pensei, assim, que eu pudesse encontrar. Daí um dia eu tava na Target, que é uma loja que vende de tudo, não é uma loja somente de brinquedos. Vende videogame, vende roupa, vende acessórios pra casa, vende utilidades domésticas, né? Um monte de coisa. E também vende brinquedos. E eu sei que é uma loja super boa de brinquedos, assim, né? Aí eu tava lá procurando as coisas, quando de repente eu vi esse daqui. E eu já tinha feito uma busca antes de eu vir para os Estados Unidos, quando eu tava no Brasil. Eu fiz uma busca sobre Our Generation Menino. E só encontrei esse daqui, que é o Rafael. E aí eu sabia que existia o Rafael. Só que lá na loja eu encontrei também um outro, que é um negro. E ele é lindo, gente. Ele tem um cabelo de cachinho, assim, muito fofinho. E eu quase comprei ele também. Mas por que que eu não comprei? Porque ele olhando assim, ele é muito lindinho. Mas o cabelo dele, de cachinho, tá parecendo muito com uma outra que eu já tenho. Uma outra boneca, que é uma menina que eu já tenho. Daí eu pensei assim, ah, se eu quero um menino na coleção, então acho que eu vou pegar esse daqui que fica mais parecido com o menino. Logo que você olhar assim, você identifica que é um menino. O outro também era lindo. E se der assim, se couber na mala, eu até compro outro também. Mas esse daqui é tão lindinho, gente. E ele se chama Rafael. É o nome dele mesmo, vem escrito na caixa. Como as outras bonecas Our Generation também já vem escrito na caixa. Então eu acabo que eu nem mudo o nome, porque são nomes tão bonitos, né? Aqui na parte de trás tem um pouco da história. Está escrito tudo em inglês. Eu acho que esse menino aqui não vai ser vendido no Brasil. Eu acho. Eu tinha até perguntado, assim, pra alguém que entende sobre essa coleção, me falou que não tem nem previsão e que na verdade nem sabia que existia um menino. Então ele é realmente uma grande novidade. A caixa é igual das meninas, é rosa, com corações aqui na lateral. Na parte de trás muda, que tem a ilustração dele, e muda um pouco da história aqui também. Mas na frente é tudo igual, como se fosse uma menina mesmo. Mas é um menino, finalmente, galera. Agora eu vou tirar ele dessa parte da caixa e vou mostrar pra vocês todos os detalhes dele. Antes disso, eu quero falar uma coisa. Muita gente tá me perguntando nos comentários se eu vou comprar alguma coisa para os bebês Reborn. Porque, né, eu tenho vários, assim, se eu vou levar alguma lembrancinha pra eles. Bom, galera, eu queria levar uma coisa para cada um deles, mas como vocês sabem, eu já tenho bastante bebês, né? E se eu for fazer isso, vai ter que, tipo assim, tirar as minhas roupas da mala para levar só coisinhas para eles, porque são muitos bebês. Daí o que é que eu vou fazer? Na verdade, o que é que eu já fiz? Eu comprei várias roupinhas de bebês, de meninas e de meninos. E aí essas roupinhas vão ser para todos os bebês. Não vai ser assim, por exemplo, um para cada um. Meio que eu comprei pensando em cada um. Mas vai ser assim, roupinhas de meninas, aí todas as meninas podem usar. Roupinhas de meninos, todos os meninos podem usar. Porque assim todo mundo fica com roupinha nova, todo mundo fica com roupinha diferente, todo mundo fica feliz, né? Eu não vou mostrar ainda, porque eu quero gravar um vídeo depois que eu chegar no Brasil, fazendo um vídeo mostrando as roupinhas, aí eu pego os bebês, até posso vestir alguns deles com as roupinhas já, pra vocês já verem como ficou. Eu só fiz algumas diferenças assim de tamanho. Eu tenho roupinhas para bebês de 3 a 6 meses, que são os meus bebês menores, né, a maioria deles. E depois comprei roupinhas de tamanho de 1 ano, porque aí eu já tenho o Matheus, que ele ainda não chegou, né, da cegonha que está renascendo ele. Mas o Matheus não, desculpa, gente. Eu tenho o Lucas, que ainda não chegou da cegonha que está renascendo ele, mas eu sei que ele tem tamanho de bebê de 1 ano. Aí depois tem as minhas duas novas bebês, né, que elas são tamanhos grandes. Uma tem praticamente 10 meses e outra tem 1 ano. E tenho também o Vinícius, que também é um bebê de 1 ano. Então, para eles, eu comprei roupas maiores. Mas o restante são mesmo roupas de 3 a 6 meses.
Bom, eu acho que era isso mesmo que eu ia falar pra vocês nesse vídeo. Eu acho que sim. Então agora eu vou tirar o Rafael da caixa e mostrar pra vocês todos os detalhes dele. Deixa eu ver só onde é que tira aqui. Tá, já descobri. É bem aqui. Eu queria levar essa caixa porque eu tenho a caixa das minhas outras bonecas Our Generation. Mas é uma caixa muito grande. Então estou achando que eu não vou poder levar, mas tudo bem, porque lá eu já tenho outras caixas dessa daqui também e a caixa é bem igualzinha mesmo. Pronto, galera, já tirei o Rafael da caixa e agora vou mostrar pra vocês todos os detalhes dele. Ele é articulado assim como as outras bonecas da linha Our Generation e ele é muito lindo. Olha só esse rostinho dele, vou colocar ele bem pertinho da câmera. Olha a carinha dele, pessoal. O olho dele é verde. A boquinha dele tem menos corzinha, né, do que as meninas, porque as meninas têm um pouquinho de batom. E o cabelinho dele é curtinho e ainda está com gel. Olha só que menino elegante. Ele está com gel, penteadinho assim pro lado. O cabelo dele é repartido assim de lado. E atrás, o cabelinho dele acaba na nuca. Olha só, é cortadinho por cima da orelha. E ele tem essa roupinha super legal. Aqui por cima tem tipo um colete na cor vinho. E o colete tem esse capuz aqui cinza, que dá pra pôr o capuz na cabeça dele. Ele tem uma camiseta de manga comprida listrada por baixo do colete. Muito estiloso. A mão dele eu achei maior do que das meninas. Talvez seja impressão minha, quando eu chegar no Brasil eu comparo. Porque aí eu faço um vídeo atualizado também da minha coleção Our Generation, pra mostrar pra vocês. Ele tem essa calça de moletom aqui, que parece aquelas calças de educação física. Bem bonitinha. E ele tem um cordãozinho na calça. Olha só esse capricho, pessoal. Tem um lacinho aqui e um cordãozinho. Ele vem de tênis. As meninas vêm normalmente de sapatinho, né? Ele tem um tênis super legal. Parece um tênis All Star. O bico é branco. A lateral aqui parece preto, mas é azul marinho. O solado é branco. E o cadarço é assim, verde limão. Ele não tem meia. Eu também tô achando o pé dele um pouquinho maior. Depois eu faço uma comparação também do corpinho dele com o das meninas. Mas eu tô achando que é um pouquinho maior, tipo, menos delicado, sabe? Menos fininho. Coloquei agora o tênis de volta. Ele é muito legal, galera. O corpinho dele é todo molinho, igual o das meninas, né? O corpinho é de pano e os membros são de vinil. Vinil siliconado, eu acho, porque é molinho assim, olha que você aperta. Então, as pernas dele são flexíveis, você consegue deixar ele sentado assim. As bonecas Our Generation sentam assim mesmo, né? Com a perna um pouco aberta. Mas dá pra você fechar assim, se quiser. Pra caber dentro dos carros, dos brinquedos, dos acessórios que vem junto com elas, né? E os bracinhos também tem esse movimento, pra cima e pra baixo. O cabelinho dele é muito incrível, gente. É bem macio. Parece que tá penteadinho mesmo, olha só. Não tem nenhum fiozinho bagunçado. Muito fofinho. A roupinha dele sai, então dá pra trocar a roupinha dele. Inclusive dava pra comprar até mais acessórios e roupinhas. Só que só tinha roupinha de menina. Eu procurei bastante, porque como eu tenho muitas meninas já na minha coleção, eu acabo trocando as roupinhas entre elas. Daí dá pra fazer combinações diferentes. E também o que acontece, eu comprei um pack que vieram várias roupinhas de meninas de Our Generation. Aquele que eu fiz o vídeo, inclusive, com as Baby Alives. Aquelas roupinhas servem pra bonecas Our Generation. Então pras meninas eu tenho várias roupas. Só pra menino que eu ainda não tinha, né? Eu não tinha no menino. Então o meu foco era comprar roupas pra ele. Só que não encontrei roupas de menino lá. Só tinha vestidos, essas coisas assim. Nos kits de acessórios, né? Então se eu encontrar roupinha de menino, eu compro. Eu queria comprar um kit que eu vi que tinha patins, patinete. Tem um de chuteira com bola de futebol. Só que eu não encontrei nenhum desses. Eu só encontrei mesmo os kits de menina. Mas se eu encontrar, eu compro de menino pra ele ter também algumas roupinhas pra trocar, né? Né, Rafael? Que legal, gente. Eu achei ele incrível. Então, ele tem os olhinhos de dormir, assim. Quando você deita ele assim, ele fecha os olhinhos. Igual as meninas, né? As meninas também têm isso. Bom, galera, então, esse vídeo foi para mostrar o meu novo boneco Our Generation, que agora eu tenho o menino, o Rafael. E se vocês gostaram desse vídeo e querem mais vídeos com os brinquedos que eu comprei aqui nos Estados Unidos, então, ó, já deixe o seu like. Escreva aqui embaixo um comentário. Me siga nas redes sociais para acompanhar todas as fotos que eu estou postando nos parques aqui na Disney. E também se inscreva no meu canal para ficar por dentro de todas as novidades. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!